essa luva aí é maravilhosa. Tá de chorar que tá aqui. Foda, velho. Sabe que os caras estão aqui sempre. Muito foda. Sensacional. Na verdade, eu vou na vida do Pablo, né? Vai. Peraí um minutinho. Não, olha pra ti. De cara com nada, de cara com nada. A sua sorte que eu te amo. Até quando você faz borrada? Neném, se você destruísse meu coração, não tenho do lugar de se morar. Pior que a gente ri e não sai, ligado? A sala hoje é repórter, produtora. E cabeleireira. Cabeleireira, maquiadora também. Não, maquiadora não, né? Hoje não, né? E eu sou apresentadora e madame. Quer passar uma completa? Quer? Vai. Mas o que? Pô, toca o violão. Tamo junto, vem Galão! Estamos ao vivo no canal do Regalo no YouTube e a fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook. Aproveito para convidar você a acompanhar nossas redes sociais. Siga, curta, ative as notificações, compartilhe. Só não se dá uma diferença apenas nos estádios. Ajude a tornar o Galo ainda maior também na internet. Infelizmente, esse ano o lançamento não pôde ser feito como normalmente acontece com muitas pessoas aqui ao vivo. É, mas nós estamos fazendo de uma forma diferente. Thank you.
quando vê a torcida do Galo. Não, eu tô pedalando, Pirão. Tô fininho, cara. E aí você emagreceu, pô. Eu posso subir no palco, eu tô gordinho. Falta muito ainda, não? Tá aqui, ó. O pessoal vê a camisa. Não. É quase 4 horas de live aqui, Cabrão. Mais uma vez, eu quero falar que é uma honra estar aqui. Levanta isso. É uma honra estar aqui. Muito obrigada, Massa Atleticana, a todos vocês. Nós somos do Clube Atlético Mineiro. Jogamos com muita raça e amor. Vibramos com alegria nas vitórias, Clube Atlético Mineiro, Galo forte, vingador.